E aí, pessoal, beleza? Seja bem-vindo. Você está no canal Céu. Meu nome é Carlos e hoje a dúvida é da Leonor. Antes de começar esse vídeo, eu vou pedir para você que, se você não for inscrito, que você se inscreva no canal. É muito importante a sua assinatura no canal. Vai fazer o canal crescer muito, então eu peço a sua colaboração para o canal venha crescer cada vez mais, tá? Compartilhe esse vídeo com seus amigos e familiares e também deixe o seu like porque é muito importante, tá? A Leonor, ela gostaria de saber como que faz para criar uma restauração do sistema do seu Windows, tá? Então, vamos lá, Leonor. Essa dúvida sua aí, ela é bem simples, tá? Primeira coisa que a gente vai fazer aqui, a gente vai vir aqui no campo do menu iniciar e aqui a gente vai colocar restauração do sistema, tá? Ok? Quando a gente colocar aqui restauração do sistema, vai abrir essa janela aqui, tá? E que você vai poder restaurar o sistema, tá? O que que acontece? A restauração do sistema serve para você criar um ponto de restauração. Às vezes seu computador deu um problema aqui, tá? E você pode pegar um ponto que já foi definido pelo computador, por você mesmo, para você pular essa etapa aqui, tá? Então aqui, olha, você pode simplesmente aqui você pode escolher um ponto aqui, tá? Para você estar restaurando o seu sistema e clicar na seguinte. E assim você vai criar uma restauração do sistema, tá bom? Bom, o vídeo foi esse aí, espero ter tirado a sua dúvida, tá? A dúvida de outras pessoas também. E até o próximo vídeo.